Sejam bem-vindos ao Mirante Central. Receberemos a seguir um breve vídeo institucional. Acomodem-se à vontade. Hoje, a casa é de vocês. Esta é a história de uma obra escrita por brasileiros e paraguaios nas águas do Rio Paraná. Na década de 1960, negociações diplomáticas e estudos técnicos. Em 1973, é firmado o Tratado de Itaipu, um instrumento diplomático e jurídico sem igual para aproveitamento hidrelétrico do Rio Paraná. O tratado é a lei que rege a Itaipu Binacional, uma empresa de dois países unidos para erguer a grande usina. Começam as obras. O primeiro desafio é desviar o rio num trecho conhecido como Itaipu, literalmente, o estrondo das águas na pedra. No auge, mais de 40 mil trabalhadores no canteiro de obras e filas imensas nos centros de recrutamento e nos refeitórios. O ritmo da construção, 24 horas por dia, equivale a erguer um prédio de 20 andares a cada 55 minutos. Só nas